pensa que uma paciente chegou no consultório de vocês, aqui está a ATM. Então vocês vão palpar próximo a esse côndilo aqui, cabeça da mandíbula, tá? Polo lateral é do lado, é bem aqui. E polo posterior é atrás. Mas a gente vai palpar ao redor dessa ATM aqui. Então quando o paciente ele abre e fecha a boca, abre, faz agora aí, faz comigo. Abre, fecha, você sente uma bolinha ali. Você sente o côndilo se mexer. Fecha. Colocou a mão do lado desse côndilo. Não faz força. Colocou a mão do lado desse côndilo ali. Achou. Localizei. Agora você vai, com a boca relaxada do paciente, nada de boca aberta, você vai apertar ali. Você vai apertar lateral e vai fazer a pressão ao redor. Mas André, como que eu vou fazer isso? Não sei fazer, não sei como fazer. Você vai fazer uma força específica. E essa força específica é 1 quilograma força.